Smartwatch X16 é bom? Vale a pena? Presta mesmo? Pessoal, eu estou com esse smartwatch aqui com uma embalagem linda, maravilhosa, que é o Smartwatch X16, também conhecido como Ivo 13 Max, tá? Então, se você vê, esses dois nomes se referem ao mesmo produto, que é esse aqui. Ele tem algumas variantes, né? Algumas versões. Então, o que eu tenho, que é uma unidade só, que eu vou mostrar hoje, essa é uma das versões que você encontra no mercado. Talvez, se você olhar por aí, você deve achar outras versões, tá? Então, mas enfim, é o mesmo aplicativo, o mesmo relógio, com algumas mudanças de watch face só, mas é a mesma coisa, o mesmo software, o mesmo relógio. Mas se você quiser saber todos os detalhes para você não entrar em fria, não comprar um modelo errado, fica até o final, que eu tenho certeza que vai valer muito a pena, tá? Então seja muito bem-vindo ao meu canal, meu nome é Mário, já deixa o seu like, se inscreva no canal, que é gratuito, você se inscreve, me ajuda e me motiva a trazer mais vídeos, mais produtos aqui para mostrar para vocês, tá bom? Então bora lá que eu vou te mostrar todos os detalhes aqui na mesa desse produto aqui. Agora sim, pessoal, com o smartwatch nas mãos aqui, vou mostrar em detalhes para você. Lembrando, pessoal, que o link desse produto tá aqui na descrição para você comprar com total confiança e receber na sua casa, tá? Você pode pagar no boleto, no cartão, quantas vezes quiser, tá? Então vamos lá, a embalagem, como eu disse, muito bonita, muito bem embalada, é um papelão bem duro que protege bem no transporte, tá? Então ela é bem legal, bem interessante essa embalagem para você dar de presente. É muito bonito, em alto relevo, brilha aqui, certo? Muito bacana. Vamos abrir aqui. Abrindo, pessoal, o que que vem? Vem o relógio, a pulseira aqui. Então vamos desconectar aqui, vamos tirar isso aqui daqui, né? O relógio está aqui. Tirando essa espuma de proteção aqui do lado. Tem mais um papelão. Aqui tem o carregador. Esse carregador é o seguinte, ele vem certinho aqui com aquele araminho que eu tirei para fazer os testes e dar uma carga para carregar para vocês. Como carrega? Você vai encaixar esses dois pinos aqui, ó, na parte de trás do relógio, nesses dois pinos aqui, nessa plataformazinha, encaixou aqui, e depois você conecta no USB e ele vai carregar, né? Então esse é o sistema de carregamento. Vem o manualzinho, como qualquer smartwatch, tá? Em inglês e chinês, mas não precisa, porque eu vou falar todas as funções desse relógio aqui. Vem também, é a primeira vez que eu vejo isso, tá? Esse smartwatch aqui, ele vem com uma pulseira reserva diferente, por quê? Porque ela não tem repartição, tá vendo que é as duas entradas? Então na teoria aqui você conecta dos dois lados, né? A pulseira desse relógio, tanto essa reserva quanto a principal, ela é de arrastar, é de fácil entrada aqui, é só você colocar e encaixar, e ela é bem firme, isso eu achei um ponto bem positivo dele, tá? Então isso aqui seria, nesse sentido, para você encaixar, né? E usar como elástico, né? Então você encaixaria o pulso aqui. Essa pulseira pra mim não ficou legal porque meu pulso é fino, certo? Mas se você tem um pulso mais largo, dá pra usar essa pulseira aí numa boa, tá? Vou deixar aqui na caixinha, eu vou mostrar a pulseira principal. Eu vou limpar a mesa e encaixar a pulseira, né? Como eu disse, é só de arrastar, é bem tranquilo, encaixou, ela tá bem presa, tá? E a gente já viu o modelo aqui, tá bom? Pessoal, relógio montadinho aqui em mãos, ó, dá uma olhadinha aqui pra vocês, a gente vai começar a analisar ele, a parte externa desse modelo, né? Então bora lá. Bom, pessoal, o que eu achei da pulseira, tá? A pulseira, eu vou mostrar aqui mais de pertinho para vocês, eu não achei das melhores pulseiras, tá? Apesar que esse relógio é um produto de entrada, então ele é um produto bem barato, tá? Então já começa por aí, você não quer comparar com outros modelos, mas ele é uma pulseira, ela não é tão lisa, ela é um pouquinho áspera, você sente na mão esse material um pouco diferente. Se você analisa, por exemplo, um HW16 ou 12, que já tem vídeo aqui no canal, você vai ver que ele é um pouco melhor, o material é bem mais liso, bem mais requintado que esse modelo aqui, tá? Mas não deixa de ser uma pulseira legal, ela é bem flexível, macia, o fecho de alumínio, né? De metal, que garante maior durabilidade, né? O encaixe é bem fácil, tem alguns materiais, alguns relógios que é muito difícil o encaixe, esse aqui entrou numa boa, tranquilo, e é bem resistente, ó, tô fazendo força e não sai, tá? Então isso é um ponto bem interessante. A parte de trás desse modelo, galera, é um acrílico, e é bonito aqui, viu? Esses são sensores aqui, ó, Bluetooth 4.0, então aqui ele tá falando que o corpo é de 44 mm e ele é de alumínio, tá? Então já fica, se alguém perguntar o material, você já sabe que atrás é acrílico e na frente é um alumínio. Aqui na lateral dele tem o botão coroa, esse botão coroa não é de girar, tá? Você pode ver, ó, que não gira, ele é apenas pressionável, tá? E aqui a gente tem um furinho aqui, ó, que esse aqui é o microfone, ou seja, aí ele já faz ligação, você já capta que é uma função que talvez muitas pessoas gostam de fazer ligação. Do outro lado aqui, a gente tem a saída de som desse relógio, tá? Aqui, deixa eu tentar focar aqui pra vocês, mais pertinho, tá? Nessa saída de som, pessoal, não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó, mas tá vendo que essa aqui é fake, ó, ela é fechada, tem uma saída de som aqui, então... É um relógio de baixo custo, então você tem esse tipo de coisa, você tem que se acostumar, né? Ou você quer paga um valor maior e ganha algumas coisas de benefício, né? E vice-versa, né? E vem com essa peliculazinha de proteção aqui, que já vem no relógio, tá? Você pode remover depois, mas é um relógio de acabamento aceitável e bem legal pelo preço que ele custa, tá? Bom, vamos lá, passando para as funções. Tela inicial, clicando em segura, pessoal, você tem acesso às watch faces. Então aqui a gente tem uma, duas, três... 4, 5, 6, 6 watch faces. Eu vou te mostrar uma aqui, que essa aqui é animada. Então, pessoal, isso mostra que ele já é um produto mais evoluído no mercado, que ele tem animação na tela, tá? Passando para cima, vamos ver o que que tem. Para cima não tem nenhum atalho, tá? E é para baixo aquele atalho comum de outros modelos aqui. Então aqui você tem Bluetooth, tá ligado, modo lanterna, notificações se quiser silenciar, o tipo de menu e o som dele, tá? Aqui ó, você regula o brilho, por exemplo. Vou deixar aqui no brilho médio. Se vocês verem alguma linhazinha no vídeo, é porque o brilho tá bem forte. Ele é bem legal, o brilho desse relógio, mesmo sob o sol. Então esse é um ponto positivo dele. Então vamos voltar aqui para baixo, apertar aqui. Para a esquerda você tem algum menu aqui, ó. Essas funções são algumas funções que ele identifica que você usa mais, então ele fica naquele atalho ali. Então aqui tem a data, clima, tal, se estiver pareado, não está pareado no meu caso, tá? Para a direita ele tem as watch faces também, tem um atalho para você escolher watch faces, da mesma forma que se você clicar e segurar. Para baixo eu já mostrei, para cima não tem. E como que eu faço para ir para as funções? É simples, é só você clicar aqui, ó. Certo? Eu vou mostrar esse tipo de menu, lembrando que ele tem mais menus. Fica até o final desse vídeo que eu vou te falar mais coisas ainda importantes sobre esse relógio, tá? Não saia desse vídeo até o final. A gente tem aqui, ó, pedômetro ou podômetro, como as pessoas costumam chamar. A gente tem aqui o tanto de calorias gastas acumulado, o quanto que já andou por dia, né? E a meta ali embaixo que é o 5.000. E aqui são os passos que você deu aqui, 214, né? Mas pra cá não tem nada, então a gente volta pra esquerda. Aqui a gente tem monitor de sono. Então, tanto que você dormiu sono leve, sono pesado, né? Aqui também tem mais registros para baixo. Frequência cardíaca. Se você clicar em medida, ele vai acender o sensorzinho, tá? Volta para a esquerda. Você tem movimento. Esse movimento, pessoal, são os modos esporte que ele tem. Então, corrida ao ar livre, caminhada, trilha, né? Que é essa que tem a montanha desenhada, a esteira. E esse aqui são as suas medidas, o que você fez, né? Os recordes esportivos anteriores de vocês. Vou clicar no modo aqui só para dar uma olhada como é que tá. O que marca, então vai marcar quilometragem percorrida, calorias e batimentos, tá? Então vou clicar em Go para ir. Repare, ó, que esse batimento ele é fake, então isso é um ponto negativo. Tá vendo que ele tá virando ali sozinho, nem tá no meu pulso, ó, olha lá, piscando o sensor. Então você não pode confiar muito nesses sensores aqui. Você pode usar, mas não confiar nisso, né? Mede calorias e a distância percorrida. Ó, tá vendo aqui, ele dá o tempo que você tivesse corrido. Eu vou voltar para a esquerda, então a gente estava em movimento, ou seja, já não é um produto que eu recomendo para quem quer para praticar esporte. Se você quer para notificação, tudo bem, mas para esporte eu não recomendo. Esse aqui é a saturação de O2, a mesma coisa, se eu me clicar ele vai medir ali embaixo. Clicando ali ele vai acender aqui embaixo, tá? Para a esquerda a gente volta. Lembrete de sedentarismo, para você beber água, você pode colocar um lembrete de X em X minutos, para lembrar ele vai vibrar para você tomar água, tá? Esse pássaro voando é um jogo, então ele tem um joguinho para você passar tempo, sabe? Então você está numa fila, em um determinado lugar lá, e você controla o passarinho, eu não sei jogar, mas enfim, você joga aqui. Aqui são as partes de notificações de Facebook, Twitter, WhatsApp, tá? São as notificações que o seu relógio vai receber. Vamos voltar aqui para cima, que acho que tem funções aqui para cima. Esse aqui eu já mostrei. Então a pressão sanguínea, tá? Então é a mesma coisa, clicou, ele vai acender aquele sensorzinho ali do lado. Aqui são os menus que tem. Então a gente está aqui nessa de lista, a gente tem essa de 9. Tá, vamos ver como que fica. Então são de 9, ó, tá vendo? 9 funções. Agora a gente vai clicar aqui, eu vou te mostrar o outro. Que esse primeiro aqui, não sei porque tem esse nome estranho, mas é o menu colmeia, tá? O famoso menu colmeia, ó. Certo? Então agora a gente vai voltar naquele menu principal que eu prefiro, que é o de lista, mais fácil para não me perder. Esse gesto aqui é para você ativar, quando você gira o pulso ele acende, tá? Então vamos deixar ativado aqui. Volta aqui. Resposta rápida, na verdade, é o aplicativo. Então, M2Ware, se você esqueceu, tá? É só você bater um leitor de QR Code, já vai cair direto para baixar o aplicativo. Encontrar o celular, se tiver pareado, seu celular vai fazer um barulho, vai vibrar para achar ele fácil. Aqui você tem assistente de voz da Siri, tá? Para você chamar ela. Calculadora, tá? Então, se você quiser fazer alguns cálculos, tá aqui, bem fácil de usar, bem prático, aliás. Calendário, ele tem os calendários aqui que dá para você se basear, também é bem interessante, né? Essa função aqui do relógio. Ó, dá para você mexer bastante coisa aqui. Vamos voltar. Aí você tem Bluetooth, ativar e notificações aqui. Você tem controle de música por Bluetooth, né? Spotify, Deezer, você tem que estar pareado, por isso que não aparece nada aqui. Captura remota para você acessar a câmera, né, e tirar foto, né? Tem que estar pareado. Lista telefônica. Esse marcador aqui onde você faz as ligações, tá? Então, como ele é um relógio que faz ligações, você tem acesso a isso. Aqui são as definições dele. Aqui você consegue, galera, ó, definições de Bluetooth. Só te mostrar uma coisa. Onde está esse internacional, você escolhe a linguagem. Então, tá em português, você tem que desativar essa sincronização automática. Ele vai vir ativo. Você clica em desativar e você seleciona a linguagem, tá? Aqui tem várias coisas, dá para você colocar senha para travar o seu relógio, dá para você regular o brilho, né, o som, então várias definições aqui. Aqui são registros de chamadas que você fez, as mensagens, alarme e que acho que você volta na tela inicial, certo? Bom, então são essas as funções desse relógio. Vou colocar no pulso para vocês verem como fica. No pulso, tá, galera? Lembrando que o meu pulso é fino, tá? Mas ele fica legal no pulso, ele é um produto leve, fica confortável, não é feio no pulso, fica bem bonito, chama atenção, por ele ser um pouco maior que o case dele de 44 mm, tá? Então esse aqui, ó, vou mostrando pra vocês como é que fica. Bom, Mário, o que você tem a falar desse modelo? O que você acha? Bom, pessoal, ó, a primeira coisa que eu vejo aí é o seguinte, ele é um modelo de baixo custo, então você tem que considerar, você não quer comprar um relógio, pagar barato, que ele faz café. Então você tem que sempre levar em consideração custo-benefício. Por que eu pago mais caro em um e pago mais barato que em outro? Então isso você tem que sempre levar em consideração, tá? O que eu acho? É um relógio barato, então você vai ter algumas coisas, por exemplo, você percebe que o medidor dele, o sensor, ele é aleatório, ele não é um sensor real, então você não pode confiar nele. Então você começa por aí, esse é um ponto que você deve levar em consideração e se perguntar primeiro para que eu quero um smartwatch. Se for para esporte, não considera esse modelo. Esse modelo é legal para você usar como relógio comum, para ficar bonito, para chamar atenção no pulso, para notificações, aí você pode considerar. Outro ponto também é a bateria desse relógio, ele vai te durar aí uns 2 dias estourando, tá? Por causa que é um relógio que tem um consumo maior devido à tela, né? Que tem um brilho alto, é uma imagem dinâmica, então ela fica girando, ela gasta mais bateria e geralmente relógios quando eles fazem ligações, eles acabam gastando mais bateria, isso é normal, ele é um relógio com um pouco mais de funções, né, por ele fazer ligação, então ele tem uma gestão de bateria um pouco menor, então você tem que levar em consideração se você quer bateria, se você quer que faz ligação. Agora o ponto positivo é esse, é fazer ligação, é um relógio de baixo custo que faz ligação e que tem a tela grande, né, que é 44 mm, a maioria que você vê no mercado geralmente é 40, 42, então por isso ele tem esse consumo maior. Vai muito do gosto de cada um, tá? Aqui no canal eu tenho várias análises, outros produtos, então clica no meu canal, assiste os outros vídeos, tem relógios aí talvez mais interessantes que eu quero que você clique aí nessas playlists do meu canal e dá uma olhada nos outros reviews, tá? Então fica aí uma opção de compra para quem quer um relógio de baixo custo que faz ligação, lembrando desse detalhe da bateria, tá? Então você pensa nisso, mas é um relógio legal para você dar de presente porque a embalagem é muito bonita, né? Parece a embalagem do Apple Watch, lembra muito, inspirado até nele, imagino, tá? Então é um produto muito legal para você comprar se você não tem condições aí. Se você quiser outros produtos também que eu recomendo e você não faz questão de fazer ligação, eu recomendo o W46, o P8, né? E os HW que tem aqui no review para você dar uma olhadinha, tá? Se você gostou desse vídeo, por favor, se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos que está procurando um relógio aí para comprar e gosta desse tipo de assuntos de tecnologia. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.